Eita! Caraca, o carro, ai meu Deus do céu, vai pra lá, doido. Se ele tá morto, sei lá, mano. Tá mexendo aqui, tá. Os carros tudo desviando. Caraca, mano. Vem! Ai, ai, ai! Caraca, quase! O outro! Pronto, agora ferrou. Um montão de carro. Caraca, eita, quase que ele foi atropelado.